Fala galerinha, beleza? Chegaram os alto-falantes que eu encomendei. JBL. Alto-falante muito bonito. Dizem que a qualidade dele é excepcional. Então vou colocar aqui na porta um par, lá no tampão outro par, né? E acho que o som vai ficar bacana. O que vocês acham? Deixa aí no comentário. Muito legal. Acabamento perfeito. É isso aí, galera. Agora vamos instalar.